Bom dia, gente. Começando mais um MedVlog por aqui. E hoje a gente tem a primeira vinda ao postinho de saúde com a minha matéria de IESC, que é a Integração Ensino Saúde e Comunidade. Bora ver o que vai ter hoje por aqui. Gente, hoje, primeiro dia de postinho. A gente veio aqui ver várias feridas. A gente estava na sala de curativos. E aí eu pude passar uma sonda vesical, primeira vez na vida. Foi muito incrível, né? O professor. Fez primeiro uma e depois ele me convidou, né, para eu fazer o procedimento. Ele foi me orientando durante todo o tempo, mas foi fantástico. Aqui é a salinha de curativos. Aqui é a salinha de curativos. A gente ficou aqui com a Val, ela foi incrível. E aí a gente viu vários curativos de feridas crônicas e também fizemos essas duas sondas vesicais. Primeiro dia de postinho do sexto semestre já tá bombando. Segunda-feira começando daquele jeito que a gente gosta. E aí, dupla? Curtiu curativos, nem tanto? E aí, gente, de qual foi o primeiro dia de postinho? Foi bom? Cheguei agora do postinho e foi realmente maravilhosa a oportunidade de passar a sonda vesical junto com o professor. Ele me ensinou tudo. A gente faz muito esse procedimento para as pessoas que estão com hiperplasia benigna prostática, ou seja, a próstata aumentou e não estão conseguindo fazer xixi. E aí você coloca essa sonda e tem um saquinho, e aí o xixi fica saindo nesse saquinho. E aí a gente tem que, de vez em quando, né, tem que trocar essa sonda, passar uma nova. Foi isso que a gente fez. Foi maravilhosa a oportunidade, professor. Foi incrível. Incrível, hoje em dia é assim, né? Eles falam, não tem procedimento, quem quer fazer? Eu sempre quero, eu sempre estou na fila. E agora eu cheguei em casa, 11h40, tenho que terminar a tutoria, almoçar e ir para a faculdade. Uhul, vamos embora, segunda-feira. Ai, gente, azares da vida. Tutoria pronta, tudo bonitinho, peguei um ultra trânsito. Tem um caminho que eu faço normalmente que estava interditado por um acidente. E aí, tipo assim, eu levei uma hora e pouco para chegar aqui. Cheguei atrasada na tutoria, toda esbaforida. Mas eu fiz! Estive aqui e tá tudo bem, olha só. Ó, aqui tá o problema que a gente abriu. E aqui tá a tutoria que eu trouxe para mais cedo. E aí, ó, a primeira página não tá nem sublinhada, que normalmente eu chego cedo para sublinhar, para desenhar no quadro. E nada feito, mas tudo bem. E aqui estão nossos objetivos da próxima. Agora são 4 horas da tarde. E eu vou para casa descansar um pouquinho e começar a estudar. Bom dia, gente. Quarta-feira de manhã. Ontem eu tive aula de profissionalismo, que é quando a gente fala sobre relação médico-paciente. E tive a tarde conferência, que é uma aula bem teórica, não teve muita coisa para mostrar. E hoje a gente vai ter vou funcionar as aulas de laboratório, então é mais interessante. E aí, bora lá. Gente, aí o que aconteceu hoje? Eu tava vindo pra aula plena, acordei na hora certa. Aliás, acordei mais cedo pra fazer tutoria. Acordei 5 da manhã, fiquei fazendo tutoria. Aí tava vindo, deixei o carro na vaga, consegui vaga boa. Aí quando eu estava na porta da faculdade, eu vi que eu tinha esquecido o jaleco. Aí eu volto até o carro, coisas do presencial, né? Aí me atraso pra aula. Mas tudo bem, tá tudo certo. É o dia do calouro, mas quem se beneficia é o aluno do sexto semestre, né? Não é, Eunice? É. A gente quer pipoca no nosso A gente lanche. quer todo dia. Nada mal, galera. Pelo preço que a gente paga aí, uma pipoquinha grátis. Dieta pra quê, né, gente? Dia do calouro, vai ser com pipoca e vai ser com algodão doce. Yay! Quando tem algodão doce e pipoca, é o sacrilégio comer Gente, ovo lá na cozido frente, e vocês quiserem de fruta. graça, viu? Aí a gente tá aqui, ó. De grátis. Trouxe e a gente está compartilhando entre amigos, porque amizade é isso.
E aí, essa parte da vida estudantil que eu não tinha mostrado antes, agora eu saí da minha aula de laboratório e a gente vai ter uma reunião no centro acadêmico sobre os cenários, né? Que são os hospitais que a gente vai para fazer prática, para fazer internato. E aí, a gente está tendo uns probleminhas aqui na minha faculdade. Coisa que acontece em diversas faculdades, eu vou agora na reunião do CA ver de qual vai ser, como que nós, como um grupo de estudantes unidos, vamos resolver isso. CA é o centro acadêmico, bora lá. Fui em casa, almocei e agora já estou voltando para a minha aula da tarde. E aí a aula vai ser aqui na faculdade, então tô chegando, essa semana mais tranquila. Semana passada a gente tava no hospital, e aí próxima vez que a gente for no hospital eu vou mostrar pra vocês. É bem animado, é bem legal, a gente faz anamnese e a gente tá em clínica cirúrgica. Aí a gente vai estudar sobre um caso clínico de um paciente que chega no hospital e aí vai precisar fazer cirurgia, né? E aí vai ser uma aula teórica sobre esse tipo de caso, esse tipo de abordagem. Bom dia, gente! Hoje é quinta-feira e eu aprendo com as coisas que eu vivo. Como essa semana eu me atrasei? Na segunda, porque eu peguei um baita trânsito pra tutoria e foi muito ruim. E ontem, porque eu esqueci o jaleco no carro, hoje eu tava meio que no horário, eu falei, não, vou comer meu café da manhã no carro. Então eu trouxe minha panqueca, que eu faço panqueca com a banana e dois ovos e canela, e eu trouxe o meu café, entendeu? E aí eu vim comendo no carro pra eu poder chegar com calma, fazer minha tutoria com calma, sublinhar que eu gosto, desenhar no quadro, essas coisas todas. Então, graças a Deus, deu certo. E depois da aula, bora malhar. Gente, acabei de sair da simulação realística. E cara, como Itapuranga, que foi o meu estágio, se você não viu, eu deixo o link aqui embaixo, fez toda a diferença. Eu tô outra pessoa na simulação realística. Eu participei de duas simulações hoje porque faltou gente, então eu acabei indo duas vezes. E aí na primeira era com um idoso, e lá em Itapuranga a gente atendeu no lar de idosos. Então assim, foi com um ator, e aí eu tava com toda a... sabendo muito melhor como lidar com o paciente do que se eu não tivesse estado lá, sabe? Tô saindo da faculdade super tarde, 5 horas da tarde, mas foi uma simulação incrível. Eu amei. E aí, lembra a reunião do CA na quarta-feira? Bom, a nossa faculdade não tomou providências com relação aos cenários e por isso a gente precisou fazer uma manifestação para ir atrás dos nossos direitos para a gente conseguir esses cenários. E aí, quando você acha que a semana acabou, sábado, mas a semana não acabou. Hoje de manhã eu fui fazer coisas minhas, fui fazer minha unha, levar o cachorro para tomar banho, mas agora tá, a gente vai ter uma aula da Liga de Oftalmo, que eu pedi pro meu pai, que é oftalmologista, né, como vocês sabem. E eu pedi pra ele dar uma aula pra gente sobre o dia a dia do oftalmologista. Então a gente vai lá agora no consultório dele, eu e o pessoal da Liga, pra gente ver essa aula. Fecho, encosta e o testa também. E a rima palpebral deve estar aqui, nessa direção aqui. O encontro entre o palpa superior e inferior deve... pessoal. Cheguei agora da aula, foi incrível, foi muito legal, eu amei, amei a oportunidade. E bom, acho que agora eu vou ficando por aqui, curti meu sábado à noite. E clica aí no like se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve aqui no canal e me fala o que mais vocês querem ver dessa vida da medicina, essa med vida, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, um beijo, tchau!